de relacionamento e de conhecimento com aquele político que nós votamos, aí é que não se consegue nada. Porque se vocês anularem o voto, esse voto de algum jeito vai para alguém, porque vai entrar no voto de legenda. Aí amanhã vocês não vão poder cobrar nem do Eduardo, nem de mim, nem do Leonardo, porque vocês anularam o voto. Se vocês acreditarem no Eduardo, confiarem em mim e confiarem no Leonardo, eu não estou aqui hoje. Se eu convocasse essa reunião aqui hoje, não estaria ninguém, porque eu não sou a pessoa que vocês acreditam, que vocês confiam plenamente. Vocês confiam no Eduardo. O Eduardo é que confia na gente. Ele sabe que nós somos dois agentes políticos que dão suporte a ele e ele nos dá um suporte. Então eu procuro usar o prestígio que eu tenho para ajudar as necessidades que o Eduardo tem. Quando é alguma coisa que eu não possa fazer, a gente pede ao Leonardo. E quando os três se unem, a gente chega onde a gente quer. Foi exatamente o que o Eduardo falou aqui. E é uma realidade. Por quê? Porque nós fazemos parte de um grupo político. Esse grupo político é que se torna forte. O Eduardo sozinho não vai a lugar nenhum, eu sozinho não vou a lugar nenhum, e o Leonardo sozinho também não vai a lugar nenhum. Então hoje, eu estou no meu terceiro mandato. Eu fui secretário de Estado de Esporte durante 8 anos. Fui presidente do Maracanã durante 8 anos. Fui secretário municipal de esportes no primeiro governo do Eduardo Paes, 2 anos. E desenvolvo um trabalho na Mangueira há 25 anos, que é uma referência para o Brasil e para o mundo. Eu não estou na política para benefício próprio, porque eu não dependo da política para sobreviver. Eu tenho minha vida arrumada. Eu estou na política porque eu uso a política como uma ferramenta de ajudar as pessoas como um agente político. Então, o pouco que aconteceu aqui e o que ainda virá por acontecer foi porque nós nos juntamos. Nós nos unimos. Daqui a 2 anos, nós vamos nos unir em prol do Eduardo. Porque é a vez dele. Agora é a nossa vez. Se vocês... Só para vocês terem uma ideia, o Eduardo é médico e vereador. Eu sou professor e deputado. O Leonardo é um economista e um deputado federal. Então, nós temos um...